foi um ano, acho que o ano mais difícil assim profissionalmente para mim, né? Eu vinha de um ano muito bom no Brasil, uma sequência muito boa, eu joguei o ano todo quase. Foi bem difícil, eu via os jogos passando, o time também não vinha numa situação muito boa. E isso foi me abatendo, né? Foi me abatendo e por um momento eu pensei em voltar pro Brasil. Mas, pô, falei, quero continuar no Japão, sei que uma hora as coisas vão acontecer, vou continuar trabalhando, nunca abri mão de trabalhar todos os dias, por mais que eu não jogasse, que eu não tinha expectativa de jogar, sempre trabalhava muito, que eu tinha certeza que uma hora as coisas iam acontecer, né? Infelizmente não foi no ano passado. Que foi a persistência mesmo, acreditar que queria vencer mais esse obstáculo e graças a Deus deu tudo certo, porque esse ano que eu possa fazer uma grande temporada, trabalho não vai faltar, dedicação todos os dias e quero muito fazer uma grande temporada e ajudar o Júbilo a voltar à primeira divisão. Ah, tipo, mudou muita coisa, né? É claro que jogando você se sente mais feliz, poder participar. E pô, o sentimento é de muita felicidade, gratidão por tudo que tá acontecendo, né? Acredito que a gente, claro, tem trabalhado muito para que a gente possamos conseguir as vitórias no campeonato. Tô muito feliz com a oportunidade, muito grato às pessoas que me ajudaram a chegar até aqui. E pô, agora, para a felicidade ficar completa, quero ganhar vários jogos durante a temporada para que essa felicidade fique completa.